aqui, que tá desenhado esse aqui, ó. A gente vai atravessar a ponte aqui e fazer aqui a frente do mar aqui, igual você colocou lá no GPS. Isso. Aqui, ah, é. E aqui, moleque, mano, foi legal, foi demais isso aqui, legal, cara, demais, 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 uau, paradinha aqui agora, ó, pro almoço, esse cara aqui, ó, do rolê, os off-roadeiros de areia, de praia, os caras do enduro, coisa boa, ó.